Ele não tem diferença nenhuma, não, né? Tem não. Eu digo. É. Não. Do jeito, né? A caixa ZF é um só, né? Vamos que vamos. Tá aí o bicho. Aí, Jorjão. Rapaz, olha. Olha a marquinha do bicho, rapaz. É vulva, rapaz. Até o óleo é vulva. Até o dote, olha. Ó. Dote 4. Fazer igual o mineirinho lá da MG diz. Tem que ser o dote 4. Dote 3 não. Dote 4 é o certo. Pra usar no trem. Só. Rapaz, essa onça tá metida, meu amigo. Essa onça tá metida. Olha lá o... Onde é lá o movimento lá? O cabo vai pular ainda, né? Claro, né? A gente acaba que eu tenho um plano. Né? A medida do pedal, ela fica igual tava ou você vai botar, como é? Fica. Ah, fica igual tava, né? Fica. Porque tava bom, viu, a medida, viu? Tava joia. Testar aqui. O menino vai vir aqui porque eu tô achando ela muito baixa. Ó, onde ela tá lá, ó. Aqui, ó. Aí é, ó. Mas já tem embreagem. Tá muito baixa aqui, ó. Deixa ele vir lá. Elétrica, o rastreador também, né? Mas amanhã finaliza pra nós acelerar aí pro. Acelerar e botar pressão. Beleza, joia! Vinícius, obrigado aí tamo pela aqui. Atenção aí novamente aí. Vinícius da Transniere aqui pra nós dando um calço aí, um encalço. A gente não para, é toda hora pra cima e pra baixo. Esse Vinícius tá parecendo mais do que o motorista aqui nos vídeos do motorista. Deixa eu falar pra você. É, olha, muita atenção, às vezes a gente não presta atenção. Não dá muito valor a cada coisa que acontece. A gente às vezes tem medo de vir numa concessionária. Aí eu através da Transniere, estou fazendo serviço na concessionária, porque como eu estou agregado, então você desconta dos valores, né? Do frete e tal, né? E por surpresa minha, eu já fiz uma cotação fora da concessionária, né? Então para você, meu amigo, que tem um caminhão também, olha lá, a onça ali. Talvez, antes de você chegar, deixar a concessionária, vai lá ver primeiro. Um servo de embreagem eu vi por 660, 690. Aqui R$ 730.
A mão de obra é mais cara um pouco, porém, já tem 2 anos de garantia. É 2 anos pra você se preocupar. Não é 3 meses. Porque você vai trocar em outro, não, querido, não desmerecendo os outros profissionais aqui. Não, muitos lógico. Saem daqui pra fora. É muitos, exatamente. Muitos. Só que você não tem como você comparar uma garantia de uma concessionária com um de um profissional que está fora, que ele não dá conta de manter 2 anos. Ele não dá conta, porque a empresa que ele representa, ele não vai te dar 2 anos de garantia. E aqui tem 2 anos de garantia. E foi o que eu falei pro Cláudio ontem. O Cláudio falou pra mim: Vinícius, achei o save de 690. Eu falei: não, pera aí que eu vou ligar na Volvo. Verdade. E vou ver lá o preço. Eu falei: olha, Cláudio, 700 e pouco lá na Volvo, tem autorizado, é uma peça genuína. 2 anos de garantia? 2 anos de garantia e você tá aí 2 anos despreocupado com a onça agora. Aí. É pra acabar o pequeno Goiás. Obrigado pelo carinho. Tá aí um pouco a gente colocando os vídeos lá, porque não pode estar mostrando, nem. Porque atrapalha o pessoal, você não pode estar muito perto ali. Mas faz parte aí do código de segurança da própria empresa mesmo. Beleza? Exatamente. Valeu! Falou, gente, fique com Deus. Olha a onça, motorista. Olha a onça! Valeu, valeu. Obrigado aí a todos aí. Valeu, Ranieri aí, Transnieri, toda a equipe aí. Tudo de bom. Valeu, valeu. Falou. Para tudo! Tem que pegar a saída, meu amigo. Tu pensa que tu vai sair da Volvo assim, é? Sem pegar a saída, é? Oxi, o Vini já foi embora e eu peguei aqui, ó. KM320 Transnieri, olha. Olha que bonitinho, da Volvo. Vamos levar ali pra porteirinha ali. Obrigado e um forte abraço, meus amigos porteiros aí, que tá no nosso canal. Obrigado pelo carinho. Olha o que o motorista ganhou. Um pacote de coisa. Um pacote de biscoito, uma coisa, um todinho, um Rexona, uma Vitarelli. Olha. Pensa no movimento, meu amigo, olha. Coisa. Ah, o motorista ganhou uma coisa que eu não sei o que é. Eu vou querer abrir aqui pra gente saber o que é. Pera aí que eu vou mostrar pra você o que é aqui. Pera aí que eu vou virar a câmera. Adivinha o que é? Eu tô querendo que vocês adivinhem aqui o que é isso daqui, ó. O que é isso daqui? Eu só vou mostrar no final do vídeo. Aqui nós ganhamos aqui da Suécia. Forte abraço, meu amigo, que atende a Tecnicar lá em São Paulo. Com todo o carinho ali, eu esqueci o nome do amigo. Um cara super gente fina, nos atendeu super bem lá na Fenatran. Aqui, ó, Suécia Veículos. Depois eu venho aqui comprar um novo, tá? Se acalma aí que eu tenho um plano. E tem esse bicho aqui que eu acho que é de botar documento. Muito bom. E esse aqui que é o Gran Finale. Gran Finale, olha que chique. Acertou ou não? Olha aí, ó, chaveiro da Suécia. Que show de bola. É isso aí, vamos que vamos. Obrigado aí, obrigado ao Jailson, o vendedor aqui que atende a Transnieri. Cara, super gente fina, viu? Não é porque é vendedor não, mas assim, como é que se diz? É bom você ser bem atendido, né? Valeu, gente. Muito obrigado a toda a equipe aí, tudo de bom. Gastou dinheiro e ainda ganhou brinde. Quer dizer, não, né? Que eu vou pagar depois, né? Depois nós pagamos, não, seu Ranieri. Vamos acelerar o carro, motorista. Acelera o carro, motorista. Acelera o carro, motorista. E o povo ali tá na fila da gasolina aqui, que você tá entendendo não, meu amigo. Valeu, gente. Tudo de bom. Até o próximo vídeo. Obrigado pelo carinho. Já se passaram dos R$4.000 aí das cestas básicas. Muito obrigado a todos. Forte abraço. Até no próximo vídeo. Tamo junto.